Deita aí, vai, deita aí, deita. Segura aí, Zé. Bota a mão pra trás, bota a mão pra trás. Bota pra trás, não, as duas, deita aí. Calma, calma. É seu celular? É, meu amigo. Eu sou da... Pegou na mão grande, foi? Deu bota, foi? Foi, eu fui pedir um Uber ali. Menino, quanto tempo? Tu conhece essa figura? Conheço o que eu tava gritando pra pegar? Graças a Deus! Ele pegou o celular dela, lá em cima aí, na ponte. Meu Deus, meu marido disse: não vá, não vá, não vá. Mano, safado. Jovem Santiago Castro. QAP, coordenador. O que é possível, Jovem? Por gentileza, me confirma o que é TH exato, ponto de referência da situação. Rua da Aurora, é logo após o cruzamento com a ponte do Arte Coelho, que é sério, logo após, no início da ciclofaixa. O que é possível. Pouco antes da Rua do Riachuelo. Na íntegra. Tava com ele, tava falando, foi? Eu ia pedir um Uber naquela esquina ali do Coco, da Guararapes. Tava pedindo. Eu vim andando, disse, pô, eu vou pedir Uber, tá dando barato. Acho que na hora que ele deu o bote. Aí ele veio nas minhas costas. Aí veio correndo, eu vim atravessar, vim atrás dele. A sorte que estava no sinal ali. Adrenalina subiu. Ele roubou minha mulher, tá ligado, não, né? Não, sua mãe não. Viu? Sua arrombada. Eu ia matar você ontem. Foi a tua sorte. Foi eu não. Foi eu não. Roubou a primeira vez agora, o bichinho. Quando chove, eu saio com a minha mulher. Celular também foi? Foi, celular. Eu mandei minha mulher na frente. Minha mulher não veio. Safado, meu. A primeira vez agora que eu vou ver, porque eu não levei. Eu sou doido, hein?
Você chamaram aqui agora. E aí? E aí? Para, porra. Não tô falando porra nenhuma, pô. Tu sou bangara. Falou pra mim, é o neguinho sem dente na frente, é tu mesmo, pô. Eu não é só eu não, tem mais três trocados conversando merda, pô. Ah, o que tu tá me ameaçando, é? Tem quantos anos, boy? Eu, 22. Tem passagem não, é? Não. Tem identidade aí, alguma coisa? Tem não, né? Tem não. Tu mora onde? Passarinho. Tu é viciado, é? Só tá fazendo aqui. Oi? Dá pra dizer aqui, não vou mais de crack mais não. Maconha? Não crack maconha não. Só cachaça e cigarro. Eu só vi isso que eu tava... Tá devendo quanto? Tá devendo quanto? 400? De quê? Perda aí. Eu não tava parado de nada, aí eu passei. Terminei aqui na rua. Agora eu vou conseguir tudo. Ei, irmão, eu não roubei essa mulher não. Ei, irmão. Ei, minha bênção. Foi a primeira vez agora que eu roubei. Se você tivesse aparecido, ele ia dobrar aí a esquerda, provavelmente. Pra achar. É. Oh, vocês foram meus anjos da guarda hoje, velho. E eu cheia de pacote. Cadê o freio, meu velho? Tem não, é? Tava, velho. Ah, o freio é o poste, né? Deus abençoe vocês. Foi bem. Obrigada. Cadê a foto da pessoa dela? Tá com quem aí, boy? Tá com som, né? Vocês não são reconhecidos, só precisam, quando precisam, vocês não precisam. Uma porra desse tem comida, tem sopa, tem tudo. Pô, se não fosse vocês na hora, brigadão aí, viu? Tranquilo. Tamo junto.